Agora falta pouco para Jaú ter uma educação moderna e de qualidade. Está chegando a hora de nossas crianças terem vagas nas creches. Agora falta pouco para nossa cidade desenvolver economicamente e começar a gerar empregos. Podemos agora acreditar que nossos bairros terão áreas de lazer preservadas, que o funcionário público será valorizado. Agora falta pouco para que uma saúde mais humana faça parte do nosso dia. Agora falta muito pouco. Dias melhores virão. Ivan Cassaro tem as melhores propostas para a saúde. Nós vamos fazer um convênio com a Santa Casa, comprar a consulta de acordo com o que você precisa, com médico especializado na tua doença. Dentista com atendimento até 21 horas. Informatização das farmácias. Vote 55. Ivan Cassaro vai revolucionar a educação. Essas crianças serão cuidadas com muito carinho no meu governo. É um compromisso nosso que vai ser feito especialmente para vocês. Salas de informática, formação continuada para os professores, distribuição de material escolar, educação inclusiva. Vote 55. O governo de Ivan vai dar atenção especial ao seu bairro. Você terá orgulho do lugar onde mora. No nosso primeiro ano de mandato, vamos assumir o compromisso aqui, perante a população. Voltará a funcionar a nossa exposição aqui, Expo Jaú. Vamos reativar o setor esportivo, melhorar todas as quadras dos bairros para que as crianças não fiquem na rua. Vote 55. Mais empregos, mais respeito à família. Para gerar emprego, é vários setores de frente que tem que ser atacado. Primeiro, nós temos que ter a secretaria específica com poucas pessoas e de autoconhecimento, para que eles façam um projeto para o governo estadual e o governo federal para nos trazer recursos, para ajudar. Legalização dos 7º e 8º Distrito Industrial. Plano de incentivo para as empresas que já estão na cidade. Valorização das pequenas e médias empresas. Investir em cursos profissionalizantes gratuitos. Vote 55. O governo de Ivan cuidará dos que mais precisam. 55 Ivan Cassaro, então.